primeiro lugar, dar parabéns ao Jefferson pela iniciativa. Eu acho muito importante a gente fazer trabalhos como esse aqui, com as pessoas, na comunidade, nos bairros, bem na ponta, porque a maior parte das vezes os grandes projetos não chegam até essas pessoas, principalmente a galerinha mais jovem como vocês. Então, agradecer ao Jefferson, me apresentando de novo quem não esteve aqui na última vez, né, nós participamos do debate sobre homofobia. Meu nome é Adriano, sou fundador da Com Causa, que é uma ONG de direitos humanos aqui da Baixada Fluminense, uma ONG que tem 8 anos de atividade, né? Hoje eu não estou tão à frente da instituição, apesar de eu trabalhar, ainda de fazer, participar das atividades. Hoje quem está à frente é o professor Alexandre Paiva. Então, a gente queria começar o assunto de hoje. Quantas pessoas tem aqui? Rapidinho, jovens. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Tá. Eu quero o seguinte, eu quero que todo mundo feche os olhos sem roubar. Não vale. E vai quem responder vai levantar a mão. Quem aqui, fecha os olhos aí, gente, na boa. Quem aqui já compartilhou coisa ruim na internet? Compartilhou coisa ruim na internet? Levanta a mão. Só é um? Quem aqui já compartilhou coisa boa na internet? Maurício, parabéns. Tá. Quem aqui já falou? Quem aqui já discutiu na internet? Todo mundo olho fechado. Quem aqui já fez elogio na internet? Verdade, hein? Pode abrir o olho. Primeira coisa, apesar de só um de vocês ter levantado o braço, eu tenho certeza que a maioria aqui já no mínimo compartilhou alguma coisa não tão boa na internet. Quando eu falo ruim, não é... Quando eu falo compartilhar, não é só você apertar o botão compartilhar. É você curtir uma pessoa que falou mal da outra. É você curtir uma situação de violência. É você curtir uma situação de desrespeito. Quem conhece aqui o termo bullying? Quem que é? Alguém me responde aí. Do jeitinho de vocês. Você judiar de alguém. Vai responder. Você. Esses xingamentos. Você fazer. Tratar mal. Que é. Ah, é chato ser politicamente. Politicamente correto. Não é só por ser politicamente correto. É porque das pequenas desrespeitos vem o grande desrespeito. Por exemplo, não se deve falar vala negra. Por quê? Negra é raça. Então, essa referência de nuvens negras, denegrir, são referências negativas e pejorativas que foram criadas exatamente para excluir a maior parte da população negra, que no Brasil hoje é a maioria. Então, por exemplo, o termo judiar também é um termo pejorativo. Só que, claro, você... até hoje eu uso o termo, por exemplo, capenga. Quem sabe o que é capenga? Capenga é quem puxa da perna. Então eu estou sendo preconceituoso com quem tem algum tipo de deficiência física. A minha irmã, por exemplo, tem uma deficiência física, né? A minha irmã, ela é surda. Então, aí tem o politicamente correto. Não. Ela é DA, deficiência auditiva. Não, os próprios surdos falam. Não, nós somos surdos. E outra coisa, portador de deficiência. Ninguém porta deficiência, você porta uma carteira, né? É a pessoa com deficiência. Então são detalhes que não é para ser bonitinho ou politicamente correto. É uma questão que a gente tem que se ajustar para respeitar o outro. Porque reafirmando, a gente tem uma experiência aqui na Baixada que das pequenas violações, a gente tem as grandes tragédias. Daquele cara que passa, que pode mexer com a menina na rua, é o mesmo que
lá na frente acha que pode bater na menina. Muitas vezes essas pequenas coisas. E o mundo virtual parece que isso aflora ainda mais. Seja as pessoas fazendo com o nome próprio, seja as pessoas usando perfis falsos. Só para vocês entenderem rapidamente, a internet é um fenômeno muito jovem, muito novo na humanidade. Eu tenho 45 anos de idade. No começo da década de 90, eu conheci informática, computadores. Eu tinha 15 anos, só que eu conheci de revista, porque a minha família não tinha condições de comprar um computador. Com muitos anos depois, a gente foi ter contato com computadores, isso na década de 80 ainda, era uma outra realidade, né? O computador era muito mais uma coisa de trabalho do que uma coisa de diversão, né? Então a gente começou a década de 90 escrevendo com máquina de escrever e terminou a década de 90 mandando e-mail. Em 10 anos, a humanidade teve um avanço fantástico na sua tecnologia e na sua comunicação. Hoje, todo mundo tem um telefonezinho desse aqui, que é um computador portátil. Hoje, todo mundo, de alguma forma, está ligado em rede, está conectado. Eu, em 94, eu fazia, em 90, 92, eu tive uma empresa de informática. Eu era muito jovem, a empresa não foi bem. Depois eu fui fazer consultorias para sobreviver. E aí, a gente falava uma coisa, somente quando fazia capacitações, quando a gente fazia, dava aula para algumas, somente empresas naquela época, o computador era uma coisa nova. E pouca gente em casa tinha computador, que era muito caro. Tinha computador que era o preço de um carro. Né? Até hoje tem, mas na época era mais caro ainda. Né? Então, quando eu fui fazer essas aulas, eu falei uma coisa que não é de minha autoria, mas que eu não sei quem foi o autor, mas a gente estava falando tantos anos que depois de certo tempo, o importante não era você deter a informação, era ter acesso à informação. Ou seja, hoje às vezes eu vou dar uma palestra em algum lugar, ou eu vou participar de uma roda de conversa, né? Se eu não domino completamente aquele assunto, eu rapidamente na internet vou lá, pesquiso, encontro uma infinidade de vídeos, de textos que me embasam com informação. E o interessante é que boa parte desses vídeos e textos, quando são assuntos mais delicados, como por exemplo a gente fez uma pesquisa sobre desarmamento há pouco tempo, aonde tinha informação mais relevante sobre desarmamento, porque estão querendo mudar a lei, querendo transformar, revogar o Estatuto de Desarmamento, onde eu mais tive informação relevante é quem era a favor disso, e eu sou contra. Olha que doideira. Ele que tinha mais dados e informações, só que os dados e informações que ele passavam iam contra o que ele propunha, que era dar acesso ao cidadão a armamento, a armas. E é que a gente fala sempre, né? Mais armas, mais morte. Então o que acontece? Hoje a facilidade do acesso é muito grande. A facilidade também de você promover a informação é muito grande. Da década de 2000 para cá, começou no mundo, aqui no Brasil isso é um pouquinho mais recente, as chamadas redes sociais. Quem viu o filme chamado A Rede aí? Só um. Que conta como é que foi feito, por exemplo, o Facebook. Daí foram feitas outras redes. Primeiro, mais êxito foi o Orkut, depois foi o Facebook, né? Hoje tem o Google Mais e milhares de redes amplas e restritas, amplas e para grupos específicos que estão disponíveis. O que acontece? A gente começou a identificar que aquela pessoa que xingava o outro na rua, na verdade, ele passou a fazer isso na rede social. Com o estrago
muito maior. Há pouco tempo, eu compartilhei um programa de uma comercial do governo português. A gente hoje é ligado a várias redes. Então, a gente hoje tem uma relação muito grande em rede com o pessoal de Portugal por conta de eu participar de rede de alienação parental. Aqui no Brasil, eu sou uma das pessoas que discute esse assunto. Então, a gente estabeleceu uma rede com Portugal e agora está estabelecendo uma rede com a América Latina. Então, você vê como é que, pro bem e pro mal, né? A gente pegou um assunto específico e começou a debater com o mundo. Isso é a parte boa. A gente aqui na Baixada Fluminense está compartilhando isso com o mundo, compartilhando opiniões com o mundo. Nesse comercial, me chamou a atenção que era um menino que era gay, foi nosso assunto da semana passada. Aí, usava muitos termos do linguajar do português de Portugal, né? Paneleiro, esse tipo de coisa, que é a mesma coisa de chamar de bichinha, de viadinho, todas as coisas pejorativas que tem aqui. E era um garoto, que aparentemente com uns 12 anos de idade. Aí eu vou simular aqui o que estava escrito lá, tá, gente? Fulano é viadinho. Aí ele abre a rede social, aí tem lá 50 curtidas. Alguém falando que fulano era viadinho. Aí, tempo depois, ele fica chateado com isso. Tempo depois, o fulano é uma maricona e que usa afeminado. Tinha 200 curtidas. Depois de um tempo, o fulano de tal tá pegando o outro fulano. Joãozinho tá pegando o Zezinho. 500 curtidas, não sei quantas compartilhadas. Né? O comercial, ele não termina com uma coisa ruim. Né? E aí vai agravando. Aí chega 2 mil curtidas, 5 mil curtidas, 50 compartilhamentos. Mas isso pode levar uma pessoa à morte. Pode levar isso a pessoa até o suicídio. Ou a morte em vida. Até a pessoa não sai mais de casa, não se relaciona mais, tem vergonha de viver. Isso, entre os jovens, é muito comum e muito forte. Entre vocês, principalmente, é muito comum porque ainda não, vocês não têm ainda a capacidade de analisar a consequência dos seus atos. Aí a gente volta a outro assunto, né? Que é a questão da redução da maioridade penal. Os conselhos mundiais de psicologia, a pessoa só tem o seu cérebro completamente formado com 21 anos de idade, tem o seu corte cerebral completamente formado, e aí daria o princípio que você é responsável pelos seus atos. Isso falando biologicamente, né? Então, o que acontece? A gente vem aumentando de maneira catastrófica esse cyberbullying, que é o bullying através da rede social. Só para completar, antes de passar para a menina, para ela perguntar, aí eu vou contar para vocês uma história muito triste. Existia um rapaz em Realengo que frequentava uma escola chamada Tássio da Silveira. Esse rapaz provavelmente já tinha problemas psicológicos e psiquiátricos. Ele saiu dessa escola. Anos depois, ele voltou a essa escola numa manhã, dizendo que tinha que dar uma palestra, que era um ex-aluno. Entrou numa sala de aula, sacou 2 revólveres com carregadores e atirou nos alunos. Ele matou 12 jovens, a maioria meninas. Hoje eu sou amigo das famílias, das mães dos Anjos de Realengo. Ele disse que foi o colégio que ele foi bullyingado e que ele sofreu bullying. A culpa não foi do bullying. Ele já tinha nele um problema que isso foi agravado, provavelmente, pela maneira que ele foi tratado naquele colégio. Então, ele pegou aquela questão pessoal e atribuiu ao colégio. E disso ele fez essa tragédia. É o único caso que tem no Brasil desse tipo de violência. Então, você vê como às vezes, você depreciar o outro, xingar, né, diminuir o outro, pode ter consequências muito graves. Entendeu? Seu nome é? Amanda. Só que assim, se você sofrer algum tipo de... Hoje.
Só que nem todo mundo tem essa informação. A Delegacia de Crimes de Informática é lá no centro do Rio. Entendeu? Até alguém sair aqui da Baixada e ir lá no centro do Rio fazer isso, e quando envolve menores, aí aciona o Conselho Tutelar. Né? Há pouco tempo eu conversei com uma Conselho Tutelar, falei, aí, não, mas nosso contato está na internet. Ah, mas lá no Conselho Tutelar a gente não tem internet. Eu falei, peraí, como é que vocês tratam a questão do cyberbullying? Que é hoje um problema grande. Quando falo do desrespeito, não é só desrespeito, é questão de violência também. A promoção da violência. Quem lembra do caso de uma mulher que foi espancada sob a acusação que ela estava sequestrando crianças, sacrificando em rituais satânicos? Há pouco tempo. Quem soube? Um boato de internet, gente. Há pouco tempo, uma delegada amiga nossa, a doutora Juliana, ela foi delegada aqui em Nova Iguaçu, Juliana Morim, e ela foi lá para Caxias. Ela teve que gravar, botar na internet também, dizendo que a tal Kombi, carro, que estava sequestrando crianças para tráfico de órgãos, era mentira. Isso instalou um pânico em determinada comunidade. O pessoal joga na internet e não, sem querer saber a consequência. Que ele vai, vira um boato, chega aqui, o pessoal já estava até aqui, não conseguiu estar nesse... Logo depois de 10 anos de chacina da Baixada, várias pessoas me... acionaram lá, dizendo que havia ameaça de uma outra chacina, que estavam compartilhando isso pelo WhatsApp, que apesar do WhatsApp não seria um aplicativo de comunicação, ele acabou hoje também se tornando uma espécie de rede social, porque as pessoas estão criando grupos, né, e trocando informações. O que a gente fez? A gente encaminhou isso para as polícias, primeiro passou todos os contatos das polícias, batalhão, delegacias, encaminhamos isso por denúncia, encaminhamos para o comando da Polícia Militar. Aqui eu tenho algumas informações que a gente colheu na internet, não sei se estou conseguindo enxergar. Olha só, 62% das crianças do mundo tiveram uma experiência negativa com uma situação online. Ou seja, mais da metade das crianças do mundo já tiveram alguma situação ruim, de algum tipo de violência. 39% tiveram uma experiência online negativa grave. A grave é considerada situações de sexismo, de violência, de ameaça, de constrangimento. 13% tiver experiência negativa com o dispositivo móvel. A gente não vai entrar em detalhes aqui de outros números, mas para você sentir o seguinte, é uma questão muito grave, você considerar, aí está aqui a questão, aí vamos discutir isso aqui também. Existe hoje ondas de pensamento, né, setores de pensamento que falam que isso é uma epidemia de promoção da violência virtual. O que hoje eu pego, não gostei de alguma situação, o Jefferson pega e coloca alguma coisa negativa em relação a ele. E aí você tem isso, às vezes, compartilhado. Quando a gente vai curtir alguma coisa, você tem uma responsabilidade, como se estivesse assinando embaixo. Então, muito cuidado que vocês curtem por aí. Eu, particularmente, estou pegando, montando um processo em que vai ter quase 50 pessoas e que a minha instituição foi atacada publicamente. Essas 50 pessoas vão ser chamadas por um advogado e vão fazer o seguinte, olha, ou você entra em um acordo pré-judicial ou você vai pagar 10, 20, 30, 40 mil reais de dano moral. Só pelo fato de curtir uma situação. Só vocês entenderem, isso como instituição. Né? Tem uma situação, que eu não vou entrar o caso, mas que disse que um pai sumiu com o filho. 40 e poucas pessoas foram lá e curtiram. Então, curtiram dizendo que sequestrou o próprio filho. Essas pessoas vão lá ser chamadas pelo advogado, né? Cada uma delas, peraí, ah, mas eu não sabia, a pessoa que falou que sumiu com o filho, eu fui lá curtir. Sim, você curtiu, você assinou embaixo. Então, muito cuidado, hoje vocês não respondem pelo Código Penal ainda, nem pelo Código Civil.
responda criminalmente ou responda civilmente, que tem que reparar o dano ao outro. O reparar esse dano vai desde entregar uma cesta básica até pagar quantias de dinheiro àquela pessoa que teve algum dano do seu psique, da sua pessoa, da sua moral. Né? Então, aí nós estamos trabalhando aqui com a questão individual. Né? Não compartilhar quando alguém fala que a coleguinha está com o cabelo esquisito. Não compartilhar que a coleguinha está com a roupa assim. Não compartilhar com o rapaz anda de tal maneira. Não compartilha isso, gente. Entendeu? Não curte isso. A gente já tem violência demais no mundo. Ah, tem um vídeo de violência, eu vou lá e compartilho. Isso é extremamente comum. A gente lá na instituição, na Concaus, a gente percebe que as coisas que a gente faz na Baixada, ou iniciativa de pessoas da Baixada, tem meia dúzia de compartilhamentos, meia dúzia de curtidas. Mas, por exemplo, os vídeos nossos que mais tem compartilhamentos e acessos são os vídeos da chacina da Baixada. Por que será? A gente não pode deixar de fazer essa discussão. A gente não faz a discussão da chacina com exploração do fato. A gente faz de maneira de lembrança para que ela aconteça de novo. Mas a maior parte dos vídeos que a gente tem são situações de violência. Agora, indo para um campo mais amplo, que aí é uma coisa que nos preocupa muito, né? Que é o chamado discurso de ódio. Gente, opinião sobre orientação sexual, opinião sobre moda, opinião sobre política, todos nós podemos ter. Agora eu vou pegar uma figura da qual eu tenho respeito, e outra é o deputado Jean Willis. Somos, por acaso, do PSOL do Rio de Janeiro. São o Marcelo Freixo, a gente teve mais contato, o Jean teve contato em algumas situações. O Jean chega a nível de cortarem trechos de falas dele, em que ele fala o seguinte, por exemplo, o último que fizeram com ele foi o seguinte, porque todo mundo sabe que o jovem negro, ele é perigoso para a sociedade. Cortaram essa fala e botaram na internet. Só que, na verdade, ele falou: há o entendimento do agente de segurança pública, da polícia, há o entendimento que aquele jovem negro, ele ameaça para a sociedade. Vê como é que o estrago. O outro caso, o deputado chamado Chico Alencar, também relator do encontro que a gente teve lá, por acaso também lá em Brasília, em que pegaram um professor num debate sobre ensino, discussão de sexualidade, discussão de sexualidade na escola, e um professor falando, na verdade que o trecho que eles pegaram, que eles cortaram, foi o seguinte: não, que eu sou professor, trabalho muito com criança, aí cortaram isso. Aí outra quarta parte que ele corta, que toda criança já tem a sua sexualidade aflorada. Cortaram esse pedaço. Aí fala assim: por isso que eu gosto tanto de trabalhar com criança, rindo. Imagina o estrago que foi para esse professor essa frase. Só que isso foi numa palestra de meia hora e que montaram de maneira como se ele fosse um pedófilo, um professor pedófilo. E detalhe, foram compartilhados em redes. E aí de alguns, desculpe, né, mas alguns pastores aí que não promovem o amor, né, promovem mais o ódio, né, porque esse professor é alinhado politicamente a grupos mais progressistas, ou de esquerda, o nome que ele dá. Né, progressista, né, ou de esquerda, direita. Toda vez que a gente coloca uma coisa de crime das polícias, eu sofro uma enxurrada de ataques. Ah, só polícia, não sei o quê, defende bandido. Não, muito pelo contrário. A gente tem várias entrevistas, tem participação até em TV internacionais, e que a gente desconstrói e fala que o policial, principalmente os nossos vizinhos, na maior parte das vezes também são vítimas dessa guerra insana das drogas que existem. Mas hoje a população ela acaba defendendo mais o ladrão do que a polícia. Não é, porque acontece. É um misto de trauma e medo. A segurança pública, ela não foi... Depois da década
essa linha de pensamento não é minha, é uma linha de pensamento ampla, tem vários acadêmicos que têm essa discussão. Há pouco tempo eu passo por uma mesa aqui na Universidade Federal Rural com setores de pensamento de segurança pública, de gente do Rio, do Brasil, que comungam, né, que discutem esse tema. Então, assim, você, quando o Brasil sai da ditadura, redemocratiza, o pessoal repensa tudo. Repensa todo o sistema de saúde, educação, medo de segurança pública, por misto de medo e de trauma. Medo, porque quem queria discutir isso sofreu da mão das polícias, da repressão. Medo e trauma. Né? Então, e outra coisa, como é que a gente... Eu não falei isso lá no debate, mas não falei isso diretamente. Mas como é que você tira as paixões da discussão de segurança pública? Como é que eu chego com uma mãe que teve um filho assassinado por um policial e pego para ela carregar uma faixa no policial que foi morto na UPP, que era morador da Baixada? Entendeu? Como é que eu chego com uma mãe que teve lá o filho, porque a polícia estava junto com o assaltante, perseguiu o carro do filho dela? Essa aconteceu aqui na Baixada, mora em Queimados, aconteceu perto de onde eu moro hoje. O filho foi perseguido por um assaltante, foi no DPO de Andrade de Araújo, pediu apoio à PM, o assaltante chegou junto, eles foram humilhados lá dentro, ao saírem, o policial estava dirigindo o carro, o assaltante executou os dois garotos.